dia, Mocajuba. Cidadezinha linda. Ali é o Rio Tocantins. Eu vou lá agora ver os botos. Hoje a gente continua a gravar. Eu pedi pra produção pra deixar eu passar ali no mercado pra ver os botinhos. Vou ver os botinhos. Olha quem tá aqui. Olha quem tá aqui, gente. O botinho. Ah, ele ali. Olha ele ali. Olha, que lindo. Gente, ele é muito grande. Oi. Olha o boto. Olha, parece que ele vai vir falar com a gente. Ah, caiu, caiu agora. Ih, Pegou, perdeu. Perdeu. Não, pegou não, tá. Ah, olha. Veio mais. Meu Deus. Mas eles têm o costume de vir aqui todos os dias, né? Somente pela manhã, eles aparecem. São 14 botinhos. Ah. Vocês estão convidados para vir visitar o Minete do Boto aqui em Mocajuba Pará, tá bom? Por favor, venham, porque isso aqui é lindo. O mercado é muito vivo. Aqui é o mercado de Mocajuba.